Depois de reuniões, assinatura de contratos, apresentação de projetos, adequações e capacitações, foi concretizado o sonho de implantar o PROCON regional e o Serviço de Inspeção Municipal Consórcio Público nas cidades da região leste de Minas Gerais, tendo como sede Governador Valadares. A solenidade de implantação foi realizada hoje no Ministério Público. A reunião foi marcada para a entrega das chaves de 6 caminhonetes que vão atender o consórcio intermunicipal para o desenvolvimento sustentável do Médio Rio Doce. É importante que essa região de tantos habitantes, de um comércio pujante, necessita também de ter uma fiscalização adequada, não só para coibir excessos, mas também para ajudar na construção das boas soluções para o consumidor. Então, o PROCON regional vem nesse sentido de ter uma eficiente fiscalização com os recursos do fundo do Ministério Público para estruturar, e estruturando isso, nós estamos fortalecendo também a cidadania. O Fundo de Proteção e Defesa do Consumidor, ele está patrocinando esses dois projetos, que foi de autoria aqui, né, que veio através do Dr. Randall, aqui de Governador Valadares, e é um valor que é por volta de 2 milhões, que vai estar tanto atendendo o projeto do SIM quanto o projeto dos PROCONs, né? Tanto a estruturação física e tal dos PROCONs, e também vem esse dinheiro pertence ao fundo que visa justamente patrocinar esse tipo de projeto, através desses consórcios que nós estamos implementando no estado inteiro. A implantação do PROCON regional, em conjunto com o SIM regional, viabiliza a assinatura das ações junto ao consórcio público dos municípios. E Valadares já tem os dois serviços, né? Que é o SIM, o selo de inspeção municipal, e também o PROCON municipal. Mas isso não adianta, Valadares está inserido na região leste e não pode ficar isolada, né, como a principal cidade. Nós temos que dar atenção a todas as cidades circunvizinhas e nós, então, nos colocamos à disposição para a gente estar junto com o Ministério Público. Um grande trabalho do Dr. Randall aí. Dr. Jabas vem hoje para a gente inaugurar esses serviços aí, para ser a sede, mas depois isso vai naturalmente sendo os próprios municípios que vão aderindo, vão gerindo o seu PROCON e o seu serviço de inspeção através do consórcio, né? O PROCON também ele trabalha na prevenção, trabalha nas recomendações, orientando os empresários como eles devem proceder. A legislação ela prevê a dupla visita, no caso de micro e pequenas empresas. O Ministério Público, sempre por meio do PROCON, faz uma visita orientadora, somente se não for regularizar a situação, que vem a visita fiscalizatória e vai fazer uma autuação. Então a nossa visão não é de punir os empresários, longe disso. A visão é de garantir o direito do consumidor e orientar também os empresários a fazer aquilo que é correto. O selo de inspeção regional Leste de Minas abre as portas para que produtos da agricultura familiar ganhem mercado. Então é um grande avanço de abertura de mercado ao pequeno produtor, às pequenas agroindústrias. E aí vários produtos, sejam ovos, caipira, mel, linguiças, todos os derivados de leite, queijo, manteiga. Então todos esses produtos ganham mercado, ganham oportunidade de mercado. Oportunidade de adesão das variedades do queijo produzido na região leste, da linguiça artesanal sem uso de conservantes. É uma oportunidade grande da gente expandir, não só para Governador Valadares, Itaiomi e regiões. Aonde tiver o selo, a gente vai estar podendo divulgando o trabalho da gente. E é um trabalho 100% artesanal, sem componentes químicos nenhum na linguiça, você entendeu? Então, muito saudável, ambiente que vai ser vigiado, mantido uma vigilância constante da Vigilância Sanitária, do IMA e órgãos mais competentes para acompanhar o trabalho da gente para colocar o melhor na mesa do consumidor. A hora de concretizar o sonho de implantar o PROCON regional e o Serviço de Inspeção Municipal, SIM, consórcio público das cidades da região leste de Minas Gerais, tendo como sede o município de Governador Valadares. A gente puxa a fila, o nosso PROCON municipal vai começar a ser regional no primeiro momento, e o Serviço também de Inspeção Municipal, o SIM, que a gente chama,
também a gente vai atender toda a região de início, depois vai montar uma estrutura regional realmente.